Nesse vídeo o que a gente vai fazer é já criar o hábito aí de comitar as coisas. A gente verbalizou esse, esse termo em inglês, commit, né? A gente fala comitar, comitando, beleza? O que é esse, esse hábito? Que é sempre criar pequenos commits. Então, em vez de a gente ficar fazendo um commit grandão, igual a gente fez no começo, que a gente criou todo o header e falou: ah, start da aplicação, não é bom isso, beleza? Adicionada a aplicação, adiciona a aplicação. Não, não é não é esse rolê. Então, já que a gente criou o componente, a cada componente que a gente vai criando, a gente vai fazendo um commit. E os commits em sequência vai criar meio que uma história. Isso é muito bom para conseguir ler o projeto, entender o que está acontecendo e também outras pessoas entenderem o que está acontecendo. Então meio que uma forma de você compartilhar. Isso é muito bom. E lembra sempre, né? O commit é feito sempre da forma infinitiva. A gente não fala comitando ou fazendo ou criando. É sempre cria, não é criado, é cria. Cria componente tal. Exatamente para a hora que a gente lê os commits, pareceu uma história. Nesse commit, cria tal coisa, cria não sei o que lá, faz tal coisa, fez tal coisa, né? Beleza? Então é sempre no infinitivo aí é esse rolê. Top? Show? É isso que a gente vai fazer agora. Então vamos fazer o commit e aprender na prática. Vamos lá. Vamos voltar aqui no nosso rolê, aqui no nosso código, ó. Já aprendi acostumando. Então a gente tem que comitar esse rolê aqui, ó. Eu já tirei a parte de baixo ali que tava um texto, né? Tava um texto ali, o texto não fazia nenhum sentido, eu só apaguei aquele H1. Aqui, esqueci de mostrar pra você, desculpa. Mas tava escrito aqui já tá funcionando, alguma coisa assim. Então apaguei aquele H1 para deixar do jeito que tá aqui pra gente. Repara que tem aquele repositório remoto que a gente usou, né? Que o meu é Marco Bruno Live. Se você não lembra como acessar, né? Acesso o GitHub, a felicidade. O meu tá aqui, ó. Marco Bruno Live. E aí eu criei isso aqui só para esse curso, esse usuário, para mostrar como criava e tudo mais. Aqui tem o, o Marco Bruno Live que é o site onde você pode hospedar, né? Um site que sem fins lucrativos, né? O nosso caso é exatamente o nosso caso, quer dizer, sem fins lucrativos aqui. E aí eu quero atualizar isso daqui. Eu quero fazer o commit, atualizar e atualizar o repositório remoto. Então a gente já meio que vai comitar, fazer. O push e já manter o repositório, né? O nosso site atualizado. E aí você pode mandar no WhatsApp da família aí pra galera ver o seu trabalho, né? Da paróquia, da faculdade, dos amigos de infância, você vai mandando aí. Olha que da hora que eu tô fazendo aí. Isso é legal, vai divulgando o um rolê aí porque você tá fazendo. Então pronto, aqui tá o componente. Vamos comitar. Eu vou abrir aqui o nosso é, terminal. Vou abrir o terminal aqui na felicidade. Abrir esse terminal aqui chavoso. Não, esse aqui, é esse aqui é esse não, eu tô usando o Chiris, que tá com a fonte grandona. Aqui, ó. Esse terminal é muito mais legal. Então aqui tá o nosso TIRIS. Deixa eu dar um clear aqui, ó. Já tô no repositório. Se você não tivesse no repositório, lembra lá. CD, github. Barra. Deixa sempre dar o zoom tab para autocompletar o rolê. Aí escreve, marco, tab. Ele escreve também. Escreve legal. Você precisa ficar escrevendo tudo. Só dar o tab vai legalzão. Ls pra ver o que tá dentro da pasta. A gente dá um git status aqui para ver o que a gente teve de alteração. Então a gente modificou a index ou a index, perdão html e a gente está criando um novo arquivo. Então vamos fazer esse rolê. Então, dar um git status aqui. Git add da felicidade ponto já foi. Git status vamos ver se é legal também. Já foi lá ó. Tá falando que tá esperando uma mudança para ser submetida, né? Já saiu da versão vermelha e foi para a versão verde. Lembra que o git add ponto manda todas as alterações para o novo estado que é o estado de enviar para o commit. São os arquivos que a gente quer comitar guardar essa mensagem de commit que é o que a gente fez, né? A gente criou o um componente. Então git commit menos e a gente a mensagem feliz, que é cria componente, mas em inglês, né? Eu vou fazer tudo agora, a partir de agora não vai ser mais em português. A partir de agora eu já vou fazer em inglês pra você ir acostumando com o inglês, beleza? Quero que você acostume o quanto antes. Então, create, que eu sofro um sendo inglês na Suécia, beleza? E se você quer trabalhar com tecnologia, em algum momento você pode estar trabalhando com algum gringo. É muito fácil isso acontecer. Então é muito fácil entrar em empresas que querem commit só em inglês. Mesmo o time inteiro, só brasileiros. Então estão se preparando para um momento aí muito bom. Beleza? Então já se acostuma. Cria o componente. Title, então Title Component na felicidade. Então, Create the Title Component, vou dar um Enter, foi. Foi legal. Já está o um commit ali, ó. se dá o um git status aqui, ó. Já tem aí esperando ser enviado para o repositório remoto. Porque o nosso ramo, que é chamado de branch em inglês, está mais atualizado do que o repositório remoto. Então a gente dá um git push aqui na felicidade. Aí ele vai pedir o um nome do nosso usuário, que é nesse caso que é Marco Bruno Live. Vou dar um Enter. E vou colocar a senha também na felicidade. E vamos ver se foi. Vamos esperar um pouquinho. Foi legal. Vou voltar lá no navegador. Vou dar o um refresh. Nada mudou localmente. Será que já atualizou o repositório remoto? Vamos dar um refresh. Ó, oh, não atualizou ainda. Mas em algum momento atualizou. Vamos ver se atualizou aqui, ó. Quero ver se o commit está atualizado, né? Está atualizado, tá vendo? Create the title component. Se você clicar no commit, você vê o histórico de todos os commits que foram feitos. Perdão, o histórico desse commit, quais foram os arquivos alterados, tá vendo? E se você clicar aqui na frente, ó, nesses três commits, você vê todos os commits que foram feitos. O commit inicial adiciona o projeto do curso e aqui a gente meteu o gringo e mandou o inglêsão da galera. Create the title beleza, top né? É legal, né? Olha lá, agora tem que esperar atualizar aqui. Ó, oh, atualizou, deu um Acho que demora um tempinho. Já atualizou, legal. É isso que a gente vai fazer em todos os vídeos, né? Todos os vídeos, perdão, em todos os momentos que a gente criar alguma coisa que já vale a pena comitar, guardar o estado. Toda vez que a gente criar um novo componente, eu vou comitar com você no curso, já para você criar o hábito mesmo. Beleza, e agora você já pode mandar no WhatsApp. Lá. Fechou, valeu e bora pro próximo vídeo. Tchau, tchau.